Salve, corredores! Hoje eu vou te apresentar um cara e vou te apresentar uma turma. Sim, não sei se você sabe, mas no dia 22 de outubro eu vou correr os 100 km do frio. É uma prova de 100 km, mas que também pode ser feita em duas duplas ou então em quatro pessoas. O legal dessa prova é que ela acontece entre as cidades de Caruaru e Garanhuns. E ela é organizada, idealizada, pensada, arquitetada por um cara muito bacana, cara. O Lula é um ultramaratonista e começou a correr depois dos 50 anos. Já tem 70 maratonas e é o criador dos 100 km do frio, assim como de uma das maiores organizações de corredores do Brasil, uma das mais bacanas também, o pessoal da Corja. Você quer conhecer um pouquinho mais da Corja? Quer saber um pouquinho mais do Lula e dos 100 km do frio? Eu te apresento agora então a mente pensante por trás dessa grande prova que o Fôlego cobre no dia 22 de outubro. Não saia daí e conheça o Lula. Bom, pessoal do Fôlego, aqui é o Lula de Recife. É motivo de alegria estar com vocês no ar com o Gustavo Maia. E lembro como hoje a primeira corrida que eu fiz em 2004 foi a Corrida das Pontes aqui em Recife. Daí para frente surgiram as maratonas, várias maratonas em minha vida, ultra maratonas, 70 maratonas já completadas. E agora, esse mês, no dia 25, estou indo buscar as 71 maratonas. Em 2005 surgiu a Corja, Associação dos Corredores da Jaqueira. 11 anos, a camisa de 10 anos, mas já estamos com 11 anos aí da fundação da Corja. Hoje a gente agrega muitos corredores e eles realmente gostam muito de longas distâncias. E foi aí que surgiu, né, essas provas de longa distância na Corja e automaticamente surgiu os 100 km do frio. A prova será no dia 22/10, como nós falamos. E é bom explicar para vocês como ocorre e como vai acontecer os 100 km do frio. Nós temos três modalidades. O solo, onde o atleta faz o 100 km completo. A dupla, 50 para um, 50 para outro. Abrimos a oportunidade de fazer três maneiras. O atleta pode fazer 25 primeiro, o outro faz 25. O outro volta, faz 25 e o outro 25. Então você tem o primeiro 50-50, 25-25 alternadamente. E também tem a possibilidade daquele atleta fazer 25 primeiro, o segundo faz 50 km e o outro atleta ele entra para fechar a prova. E o quarteto, onde cada atleta faz 25 km. A longa distância realmente para a Corja representa hoje uma coisa especial. Os acogianos são corredores que gostam de longa distância. E por isso mesmo que a gente faz sempre treinos de longa distância e buscamos realmente a superação. E alguns treinos de 40 km, 50 km, 60 km, isso aí foi culminando e crescendo dentro da família acogiana e surgindo ultras maratonas e uma ultra maratona, como eu falei antes aí para vocês, a Corrida. Foi justamente aí que surgiu a ideia dos 100 km do frio. E esse 100 km do frio, gente, ele é feito na cidade de Caruaru para Garanhuns. Já estamos fazendo a quinta edição agora em 2016. A primeira edição foi em 2012. E a gente trouxe para os 100 km do frio uma coisa muito importante para o atleta solo, que é o back to back. O atleta que faz 2 anos consecutivos, ou seja, ele em 2015 ele fez os 100 km do frio solo, e se ele repetir em 2016 os 100 km do frio e completar a prova, ele ganha mais um troféu, o back to back. A gente sai da cidade de Caruaru, que vai ser esse ano, subindo, que a gente chama Caruaru, São Caetano, Cachoeirinha, Lajedo, Jupi e finalmente Garanhuns. Então, gente, para a gente é motivo de alegria, né? Essa prova nasceu em nossos corações, já é a quinta edição e estou muito feliz em 2016 porque vai acontecer algo diferente, que é a presença do Gustavo Maia, do Fôlego, e com certeza essa prova vai ficar nos nossos corações. Um grande abraço para vocês, que Deus abençoe, um abraço do Lula.